Às vezes a vida é do crente, a luta é constante em seu caminhar. E tem momentos que a prova é tão grande que o crente pensa em até parar. Quando as lágrimas molham o seu rosto, o inimigo diz pra ele desistir. E quando pensa que está sozinho, tão desesperado só pelo caminho, Jesus diz: meu filho, eu estou aqui. E a tempestade em breve vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto, e quando guia o barco, o crente tem vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória. Muitas vezes encontrei na Bíblia falando do crente em comparação. Diz que ele é como uma ovelha, e quando é provado não reclama não. E a prova traz a experiência, aumentando assim a fé do cristão. Quando a luta vem, ele se desespera, se humilha fazendo como uma palmeira. Se levanta com a bênção na mão. E a tempestade um breve vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto, e quando guia o barco, o crente tem vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória. A tempestade em breve vai passar. Jesus guia o barco no meio do mar. Ele é o piloto, e quando guia o barco, o crente tem vitória. Faça como a palmeira quando o vento vem. Ele arrasta tudo e ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta a vitória.